Essa é a versão sem zoeira, a versão com zoeira só será liberada quando esse videozinho pegar os 1200 likes. Vamos bater a meta aí, seus baiacu.
assim. Se há um outro aqui, preso dentro de mim, estou perdido, bem perdido no mundo onde acordei. E só te vejo rir, mas por que eu não sei? Me sinto sem Dá like, 1200 likes, meus amigos. Tchau.